Olá, Wallace Lima aqui, feliz por você estar aqui e quero te convidar agora para dar mais um passo para estar mais próximo de nós, de mim e Eveline, criadores da técnica da reprogramação quântica celular, entrando no nosso grupo VIP de WhatsApp da reprogramação quântica celular. Para isso, é só você clicar no link do WhatsApp que está aí abaixo. Com isso, você vai receber em primeira mão o link dessas aulas que nós estaremos fazendo todas as quartas-feiras, onde você poderá não só testemunhar um atendimento, como você pode concorrer a um atendimento pessoal e gratuito comigo e Eveline, onde nós vamos fazer uma demonstração completa dessa técnica poderosa de cura quântica rápida, reprogramação quântica celular. Dentro do grupo, você terá todas as atualizações, todas as informações sobre a reprogramação quântica celular, poderá tirar dúvidas comigo, com a Eveline diretamente, e a nossa equipe estará lá também à sua disposição. E você vai estar recebendo sempre em primeira mão o link do Zoom, porque você sabe que essas salas têm número de pessoas limitadas e dentro do grupo você garante a sua participação. Clica aí no link, nos veremos em breve, será um prazer ter você lá conosco e participando dessa jornada de autocura e de transformação e elevação de consciência. Até lá!